essa vitória pra ele? É, o Alexandre é um cara muito competidor, muito duro. Não deu pra soltar o jogo, que eu tô um pouco sem treinar. Mas foi luta boa, a luta foi dura. Deu pra ganhar no sufoco, mas deu. E a importância desse evento? Não, evento importante, desde que tem uma iniciativa boa, já tá valendo. Ainda mais aqui, um polo do jiu-jitsu. É, a iniciativa é a segunda vez que eu venho lutar aqui nesse mesmo ginásio. Sempre recebido muito bem. Não tenho o que reclamar de Manaus. Obrigado.